Mamãe, virei um peixe. Versão brasileira, Álamo. Pai, espere! Como vai, Fly? Eu estou percebendo que nada mudou por aqui. Lisa, Deu, vocês podem ir agora. Meu bem, seu pai e eu vamos sair. Tiana vai tomar conta da Estela. E seu primo Chuck está aqui também. Ai, que legal. Tchau, tchau, mamãe. Tchau, tchau, papai. Calma, meu amor. Meninos, comportem-se.